Vamos falar do esporte, vamos falar de coisa boa, de atitude boa, que é isso que a gente tem que valorizar na nossa sociedade. Isso Exato. Transforma. Quando a gente fala em transformar, a gente lembra da arte, da educação e do esporte. Por isso eu estou recebendo aqui parte da equipe conosco aqui. Quero dar muito boa noite à Daniela, que está presente. Boa noite, Daniela. Obrigado. Boa noite. Pela bem sua presença. Tudo bem? E o Everton conosco aqui também. Boa noite. Boa noite. Também. Obrigado. Só os fortes. Atletismo. Essa força a gente tem que mostrar aqui no programa Piracicaba agora. Como é que surgiu o nome do grupo e o que é esse grupo? Explica para nós, Everton. Então, essa equipe... Usa o microfone. Essa equipe surgiu há muito tempo atrás pelo nosso presidente Juliano, conhecido como Bafo. E através dele foi promover mesmo o esporte em si, mas também poder ajudar as pessoas, que hoje é o que nos está trazendo aqui, né? Para a gente estar falando da nossa campanha, que é a Páscoa Solidária da equipe Só os Forte. Estamos indo para o nosso sexto ano já. Que legal. E estamos com as nossas metas aí todo ano, como uma equipe de atletas. E queremos todos bater recorde, conseguir novos tempos, novas conquistas. Então a gente estamos tentando conquistar novos recordes aí, que é conseguir mais caixas do que o ano passado, que foi doada. É? Que o ano passado conseguimos bater a meta de 2.306 caixas de bombons aí. Puxa vida, nossa, que legal. Essa medalha aí é para estar no coração mesmo, né? Essa medalha é para estar no coração de todos. Porque... Daniela, mostra para nós o cartaz. A gente vai falar um pouquinho sobre as doações. Olha só que legal. Tem ali, o Thiago vai dar um destaque especial. Tá vendo? Olha lá, Páscoa Solidária. Gente, olha que bacana. E assim, ó, você pode colaborar. Você pode fazer a doação, então, das caixas de bombom. Essas caixas, como o Everton falou, elas são doadas para as comunidades, também entidades. Mostra lá, olha lá, olha que legal, gente, olha quanto chocolate. E aí é uma ação numa comunidade. Isso aí foi ano passado? Mostra lá para nós, foi ano passado? Isso, Bruno? Isso sim. Olha só, não, mostra lá a TV, por favor. Essa foi uma das comunidades, essa daí é a comunidade dos Três Porquinhos, mas também tem a do Vitória, a comunidade do Pantanal. E a gente estamos conseguindo, hoje temos 7 comunidades que estamos conseguindo ir. E está levando a felicidade. Aquela primeira lá, vamos mostrar a primeira foto que eu falei? Isso, a primeira foto, olha lá, que legal. Esse aí é o cartaz, muito né? bom. Esse aí é o nosso coelhinho Bolt, que um dos nossos atletas, ele vai fantasiado agora. Ah, que legal. E assim, o mais bonito é que todo ano as crianças ficam ali esperando. Né? Elas já ficam ansiosas, já sabem que vai. Já está na sexta edição, vocês falaram? Na sexta edição. Nossos teve os dois que começou, que foi o Juliano e o Michel Bastos. E no primeiro ano eles saíram mesmo sem... Não acreditava que ia conseguir tanto assim arrecadar. Né? E no primeiro ano foi 70 caixas. E mesmo assim conseguiram em duas comunidades. E agora a gente estamos no sexto ano... Quantas caixas agora ano passado? Vocês conseguiram? 2.306 caixas foi arrecadada. E esse legal. Ano a gente pretende passar esse marco também. Vamos chegar. 7 bateu. Mil. Vamos, isso. Uau. Sim, vamos buscar. Com todos... 7 mil caixas. Essa foto tá bonita, hein? Foto, né? Tá escrito o nome da equipe atrás também ali. E esses são os colaboradores aí que tivemos, temos que agradecer também, porque isso. Doar a caixa em si não é que é difícil, mas a pessoa consegue fazer um esforço maior. Passar num cartão de crédito, num vale... Isso. Mas essas pessoas que estão com a gente, que faz parte da equipe, que está conosco, que doa o tempo, porque o tempo que está lá é o que é o necessário, que a gente vai, abre as caixas, porque fazemos saquinho surpresa nisso, né? E podemos estar indo nessas comunidades, conhecendo a criança, que é a parte mais gostosa, que é a retribuição, a gratidão deles são instantâneas. São no momento que recebe, já estão nos abraçando e nos agradecendo. E o coelhinho da Páscoa vai junto. Ele vai junto, é nosso amigo Claudinei. Ele faz parte. E o legal é que é assim mesmo, porque a gente foi crescendo cada ano. No começo não tinha o coelhinho em si. A gente iria, mas não tinha. Aí fomos aprendendo, evoluindo, e hoje temos o coelhinho, que é o que faz a festa da criançada também em si. Adora de verdade. O coelhinho brilha, assim. É até os adultos, assim. Sim, abraça. Sim. Quer tirar foto, né? É lindo, é tão emocionante. Muito bom. Que legal. Ó, vamos ver se a gente chega aos 7 mil. Eu tenho certeza, com fé em Deus, que vai chegar, porque é uma caixa de bombom. Para quem assiste o programa Piracicaba agora. Tem os dados, onde que vai ser entregue, o WhatsApp, tem tudo isso para nós? Vamos falar, se passa o WhatsApp, anota para mim para a gente colocar na tela, por favor. O WhatsApp é que daí eu posso passar o nosso Instagram, que é melhor, o Instagram é @solsfortesatletismo. E tem um ponto de encontro também, para quem não poder seguir encontrar lá, fica na quem rua... Quem quer doar antes? Ó, eu quero comprar 4 caixinhas... Como é que eu faço? Vocês vão passar para retirar? Como é que eu faço? Retiramos. Se não conseguir entrar em contato com o nosso Instagram, que é na rede social, tem na rua Benedito
Rodrigues de Moraes, 162. É no Jardim Esplanada. Jardim Esplanada. É um estabelecimento que chama Bafo Cortes e Vocado, que é o salão de cabelo parceiro ali. Ele é o nosso presidente. Fala de novo o endereço certinho, é, Benedito Rodrigues. Rodrigues de Moraes, Jardim Esplanada. Tem um ponto de referência atrás da escola Zagato ali, se alguém conhece. Então, se de repente eu comprar, olha, eu tenho aqui as caixas, a comunidade, né, é muito interessante, porque às vezes você coloca lá no seu apartamento, no seu prédio, o pessoal, vamos doar, coloca uma caixa, eu dou aqui a caixa de chocolate, uma caixa de bombom, que é pro pessoal que vai ser encaminhado para as crianças. De repente, se você se organiza aí no seu condomínio, você coloca uma caixa para colocar as caixas de bombons, o pessoal vai lá retirar. Você liga, conversa, entra em contato, vocês passam lá para retirar, né? Neto, também agora a gente também tem a nossa corrida solidária que a gente faz por ser uma equipe de atletismo. Agora, no dia 2, agora, a largada 7:30, na Cruzeiro do Sul, onde é o nosso ponto de encontro que a gente fazemos as corridas, no 200 metros da Cruzeiro do Sul, começou, já vai estar a galera ali com tendas, bastante gente. A inscrição seria 2 caixinhas de bombom. Na nossa rede social vai estar lá, você pode se inscrever e estar participando, ver, tirar um dia agradável aí com saúde, com todos os amigos lá e estar contribuindo com a caixinha de chocolate para essas criançadas e fazer essa alegria. A inscrição é feita na hora? A inscrição é feita pelo nosso Instagram mesmo, só os fortes ali. Só colocar o nome e a idade já vai estar tendo. Tem troféu para os 5 primeiros colocados, masculino, feminino e para todas as categorias em 10 e 10 anos. Lembrando que a inscrição são 2 caixas de bombom, né? Muito bom, e a criançada vai agradecer. Então tem essa atitude aí que só os fortes estão fazendo, que é a questão do atletismo, essa corrida, né? Com premiação, com troféu, doando duas caixas de bombom, inscrição você já faz na hora. E para você que quer, olha, eu quero doar as caixas de bombom, eu quero comprar, vou no mercado, eu vou comprar 2 caixas, 3 caixas, eu vou doar pro pessoal. Entre em contato aqui através da mensagem que está aí no seu televisor, que é, eu preciso dar uma olhadinha na mensagem, porque está muito pequenininho para eu ver. Dá para abrir ali? Só os fortes atletismo. @ só os fortes atletismo. Tá bom? Para quem não tem Instagram, pode passar o endereço que é... Rua Benedito Rodrigues de Moraes, 162, Jardim Esplanada. Muito bom. Tá aí então. Vamos colaborar e vamos fazer a doação das caixas e bombons para as crianças. Qual que é o dia da distribuição da caixa? No dia de Páscoa mesmo? O dia de Páscoa mesmo será no dia 9, sim. Ah, que legal. E terei um dia antes também que a gente vai fazer abrir as caixinhas e está fazendo um saquinho surpresa, que não é a caixinha em si, a gente abre... Pega todos os bombons e vai fazendo rende tem, mais. Isso, rende mais e eles acabam doando bala, chiclete, a gente acaba colocando... Aí monta tudo, um saquinho né? Surpresa, de Páscoa, assim. Kitzinho de Páscoa. E vai ser realizado também ali no bairro Jardim Esplanada, que fica no centro comunitário. Tá legal. Alguém que queira se unir a essa parceria, de repente uma empresa, um empresário, também pode se unir com vocês, né? Se unir, sim. A gente tem bastante parceiros hoje que nos apoia, que nos ajuda. Está aqui no cartaz. Pode levantar um pouquinho para ele mostrar também. Temos bastantes apoiadores entre assessorias, empresas também que estão com a gente desde o começo, que a gente temos que privilegiar aí, que é o World Tênis, o Tio Frutas, a 3R Padaria, aí, que é um dos nossos maiores amigos e parceiros, estão com a gente sempre aí. E lembrando também que o Laios também está divulgando no site deles, o Laios Independência também abraçou a causa e está arrecadando também. Muito bom, é ótimo. Isso aí. Parabéns ao Laios também por abraçar a causa. Quando a causa é bacana, é justa. O atletismo já é uma coisa muito bacana, né? Vocês fazendo todo esse movimento e unindo a isso também a questão da doação, da ação social, trazendo alegria para essas crianças. Muito bom, gente. Parabéns, viu? Obrigada. Sucesso aí. A gente vai estar divulgando, mostrando aqui também para vocês. Vão estar com marca a gente, toda a publicação que vocês fizerem, marca o programa Piracicaba Agora Oficial. Pode marcar que a gente... Sim. E agradecer mesmo pela oportunidade de a gente estar vindo aqui, estar mostrando esse projeto, que com certeza o próximo ano vai ser show de novo, vamos bater esses recordes, porque a gente estamos nessa corrida, mas estamos nessa maratona que é a corrida da vida, fazer o bem para quem precisa, e vamos todos juntos, e é o nosso exemplo que vai mudar a vida dessas crianças também, que eles estão vendo o nosso gesto, e eles são a esperança do nosso mundo, então vamos levar alegria para eles, nessas comunidades, porque a gente entra dentro da comunidade mesmo, a gente vê o dia a dia, e através disso acabamos fazendo novas ações, e todo ano estamos aí. Quem quiser saber mais, só procurar a gente do Sol Sword de Atletismo. E boa. Caso alguém queira também, no dia 8, né, tá passando tá lá junto no centro pra ajudar, comunitário, né? Para dar uma mãozinha para embalar,
A gente, toda ajuda é bem-vinda e é bom, legal, que a pessoa vê de perto também, sim, o que realmente está sendo feito. Isso, né? Acompanha, legal, ali. Acompanha e acaba tendo a credibilidade. Tanto é que as fotos que a gente mostra, a gente ilustra para mostrar a credibilidade que a pessoa doa e acaba vendo que o projeto acaba acontecendo de verdade. Muito bom. Onde que é o centro comunitário? No Jardim Esplanada. Na mesma rua que a gente acabou de divulgar aqui, é do lado ali. Do lado, certinho, da Escola Zagato. Legal. Show de bola, ótimo, muito bom. Parabéns. Daniela, obrigado. O Everton, obrigado pela presença. Eu, viu? Que agradeço. Parabéns. Obrigado, obrigada, boa noite. Pela, obrigado por ter nos recebido aqui. Muito obrigado, né, mesmo. E poder, prazer, divulgar isso daí também. Muito, sucesso, bom. Obrigada. Parabéns, viu? Parabéns. Muito bom, são atitudes bacanas. Está aqui embaixo, ó, só os fortes, atletismo em destaque para você. Entra no Instagram e ajude a compartilhar. Muito bem.